poder ter o recurso e sem juros, e ter o conhecimento da gestão, e ter o conhecimento técnico, é para dar certo. Tem um espaço de beleza e eu precisava comprar um aparelho para ter um diferencial e atender as minhas clientes. Foi quando eu fui até o Sebrae, no qual ele já cuida da minha empresa, através de cursos que eu faço, me aperfeiçoou. E aí eu fui lá e eu fiquei sabendo do juro zero e que eu poderia estar fazendo esse empréstimo e estar comprando o aparelho para ter um diferencial e atender as minhas clientes. A parte importante de todo o programa é essa parte da capacitação, da formação técnica, porque chega um dinheiro que normalmente a gente não consegue economizar esse dinheiro, né, poupar esse dinheiro dentro do negócio da gente, e quando ele chega num momento que você está preparado tecnicamente para fazer a gestão desse recurso, né? Saber como você vai gastar e investir esse dinheiro para tentar trazer o melhor retorno possível. Né? É um dinheiro assim que eu estava precisando muito, né? Porque eu faço, mas ainda é difícil você manter o negócio com o dinheiro que entra pouco, com o dinheiro que é seu, que eu quero mesmo crescer. Então esse dinheiro vai ajudar muito.